Fala pessoal, beleza pessoal? E hoje pessoal fazer um testezinho de som, né, dessa locomotiva aqui, a C44. Peguei um telefone bem velho aqui, o antigo da minha mãe, para demonstrar. Som, locomotiva GE, a C44i rumo, tá? Olha só como que é. Dela parada, tá pessoal? Só dela parada. Eu vou procurar vídeo dela andando. Dela lentinha e andando, beleza? Então, vamos lá. Vamos ver, né, pessoal? Vamos ver no que isso que vai dar, pessoal. Acabou. É mais ou menos isso, né, pessoal? Só um vídeo aí pra demonstrar. Precisa achar dela andando, tá ligado? Ela andando. Tipo. E é isso, né, pessoal? Por enquanto, só tô me divertindo assim. Por enquanto. Eu sei que esse vídeo vai ter bastante dislike. Mas se você for um haterzinho e tá ouvindo esse vídeo aqui, se você der dislike, eu não tô nem aí! Tenho 342 inscritos, você acha que eu vou dar bola pra hater, velho? Nunca. Falou, pessoal!